Está no ar, pela Vibe Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena, para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus. Eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo. Muito obrigado por você ter escolhido este programa Reflexões sobre Jesus para ouvir. Ele será muito importante para você. Este programa tem duração de 25 minutos. Assistas até o final, porque o alimento que tu comes sustenta o teu corpo físico, mas somente a palavra de Deus pode alimentar a tua alma. E o tema de hoje é uma semelhança entre Moisés e Jesus. Se alguma coisa que eu te disser aqui hoje estiver em contrário ao que o próprio Senhor Jesus ensinou, considere errado esse algo que eu te disser. E também, tudo que eu te disser aqui, você não deve imaginar que é para outras pessoas, tipo, fulano é que deveria agir assim, fulana teria que agir assim. Não esqueça outras pessoas. Tudo que eu disser aqui é para você aplicar em sua própria vida pessoal. Tudo que eu disser aqui é para você fazer uma reflexão sobre você mesmo, uma reflexão sobre você mesma. Assim, este programa não é para outras pessoas. Este programa é para você. Moisés escreveu os 5 primeiros livros do Antigo Testamento da Bíblia Sagrada: Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio. Juntos, eles constituem o Pentateuco. Estes 5 livros fundamentais da fé israelita recebem o nome de Torá entre os judeus, palavra que significa ensinamento, instrução, lei. Um dos pontos comuns entre Moisés e Jesus é que ambos tinham a visão clara de que o ser humano deve ser perfeito, sem erros, sem nenhum tipo de falha em sua conduta moral. Isso que eu acabei de dizer em palavras tão simples é exatamente o que quase toda a humanidade não faz: se abster de cometer erros morais, se abster de ser injusto, somente fazer atos bons, justos e amorosos. Uma parte enorme da humanidade ainda não tem consciência de que não deve pensar injustamente, de que não deve falar injustamente e de que não deve agir injustamente. Esta consciência de que se deve ser perfeito é um ponto comum entre Moisés e Jesus e que grande parte da humanidade ainda não notou, não percebeu, não tomou consciência. Enquanto não se toma consciência de que se deve ser perfeito e não se toma as atitudes necessárias para não cometer erros morais e ser perfeito, então recebe-se punições e castigos de Deus a fim de que se corrija-se. Porém, mais uma vez, esta grande parte da humanidade, que ainda não tem consciência de que deveria ser perfeita, todos estes também não têm consciência de que estas punições e castigos divinos ocorrem-lhes sem cessar pelos maus atos que praticam, e acreditam que todos os seus sofrimentos e reveses seriam fenômenos físicos naturais. Todos os que cometem atos maus acreditam que as penúrias por que passam seriam apenas frutos do acaso, frutos do azar, de maneira que seguem vivendo suas vidas a esmo e, ao fazerem atos errados, que violam os direitos de seus semelhantes, então sofrem o devido retorno justo
em sofrimento pelos maus atos cometidos, e acreditam que estas tribulações em suas vidas são obras do acaso, ignorando que estão recebendo o retorno através da justiça infalível de Deus. Moisés vem dizer que se precisa obedecer a leis morais justas e que há punições e castigos divinos para quem não quer ser bom, justo e amoroso. Vamos conhecer um destes alertas de Moisés, que ele apresenta após fazer várias recomendações específicas de condutas corretas, que não sendo seguidas, trazem tribulações para os transgressores. Vamos apresentar somente o trecho que relata as consequências dos maus atos, sendo que, para conhecer as condutas corretas específicas a que Moisés se refere, você deve ler o constante no livro de Levítico 18, versículos 1 a 23. Então agora, na sequência desses versículos, veja as palavras de Deus ditas a Moisés para os filhos de Israel. Palavras que são também para utilização e salvação de toda a humanidade. Onde se encontram os alertas e as consequências aos transgressores, conforme consta na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Levítico 18, nos versículos 24 a 30. Não vos contamineis com nenhuma dessas coisas, porque com todas elas se contaminaram as nações que eu expulso de diante de vós. E, porquanto a terra está contaminada, eu visito sobre ela a sua iniquidade, e a terra vomita os seus habitantes. Vós, pois, guardareis os meus estatutos e os meus preceitos, e nenhuma dessas abominações fareis, nem o natural, nem o estrangeiro que peregrina entre vós. Porque todas essas abominações cometeram os homens da terra, que nela estavam antes de vós, e a terra ficou contaminada. Para que a terra não seja contaminada por vós, e não vos vomite também a vós, como vomitou a nação que nela estava antes de vós. Pois qualquer que cometer alguma dessas abominações, sim, aqueles que a cometerem serão extirpados do seu povo. Portanto, guardareis o meu mandamento, de modo que não caiais em nenhum desses abomináveis costumes que antes de vós foram seguidos, e para que não vos contamineis com eles. Eu sou o Senhor vosso Deus. São palavras ditas por Deus e escritas por Moisés para os filhos de Israel. E, é claro, para toda a humanidade, para todos que quiserem se esforçar em ser perfeitos para conquistarem a felicidade do reino de Deus. Veja que os versículos relatam que os povos da terra que cometem abominações são castigados por Deus. Talvez se possa perguntar, mas por que Deus castiga os povos da terra que cometem essas abominações, se eles não foram instruídos com a doutrina que ora é apresentada através de Moisés? E a resposta é porque, mesmo sem conhecer essa doutrina de retidão de conduta moral, todo ser humano já tem gravado dentro de si o código correto de conduta moral.
de modo que a consciência de cada um sempre lhe diz se um determinado ato que ele pensa em cometer é um ato justo ou injusto. E por isso ninguém pode escapar da justiça de Deus, mesmo aqueles que nunca tiveram nenhum conhecimento direto das doutrinas da Bíblia Sagrada. Preste atenção no que estou te dizendo. Deus pune quaisquer povos da terra, mesmo os que não conhecem esta doutrina, porque cada ser humano tem dentro de si uma consciência que lhe permite distinguir o certo do errado, o justo do injusto e o bem do mal. Veja novamente o que diz a palavra de Deus, conforme consta na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Levítico 18, nos versículos 24 a 30. Não vos contamineis com nenhuma dessas coisas, porque com todas elas se contaminaram as nações que eu expulso de diante de vós. E, porquanto a terra está contaminada, eu visito sobre ela a sua iniquidade, e a terra vomita os seus habitantes. Vós, pois, guardareis os meus estatutos e os meus preceitos, e nenhuma dessas abominações fareis, nem o natural, nem o estrangeiro que peregrina entre vós. Porque todas essas abominações cometeram os homens da terra, que nela estavam antes de vós, e a terra ficou contaminada. Para que a terra não seja contaminada por vós, e não vos vomite também a vós, como vomitou a nação que nela estava antes de vós. Pois qualquer que cometer alguma dessas abominações, sim, aqueles que as cometerem serão extirpados do seu povo. Portanto, guardareis o meu estatuto, de modo que não caiais em nenhum desses abomináveis costumes que antes de vós foram seguidos, e para que não vos contamineis com eles. Eu sou o Senhor vosso Deus. Assim, notes que o mundo inteiro sofre com castigos e punições em decorrência dos maus atos que comete diariamente e nem percebe que está sendo castigado por Deus. Estes castigos de Deus podem ocorrer das mais variadas formas, como, por exemplo, através dos sofrimentos gerados pelas doenças, através de ações da natureza, como terremotos, maremotos, enchentes, através de acidentes e tragédias, através de furtos, roubos e assassinatos, através de políticos corruptos que roubam todo o dinheiro dos impostos e fazem o povo sofrer muito porque não investem em saneamento básico, saúde pública, educação, assistência social, segurança, etc. Pois, através destes e de muitos outros meios, Deus aplica a sua justiça a cada pessoa do povo que comete atos injustos em sua vida diária. Comete ato injusto quem desonra seus pais, quem mata, quem tem relações sexuais sem se casar, ou quem trai o seu cônjuge. Comete ato injusto quem furta, quem calunia, quem cobiça e sente inveja do seu próximo. Comete ato injusto quem prejudica o seu semelhante, quem polui ou devasta a natureza, etc. Eu vou te ensinar como reconhecer se alguma coisa que pensas em falar ou fazer
é algo errado, injusto ou mal? Em primeiro lugar, é preciso que tu tenhas muita atenção em tua própria consciência, para notares quando ela te avisar que aquilo que pensas em falar ou fazer não é bom. Para que se note, este aviso da consciência não se deve estar com pressa para decidir se vai ou não falar ou fazer uma determinada coisa, porque a pressa faz com que se passe por cima do que a consciência avisa. Então, falando-se ou agindo-se sem ponderar, sem raciocinar, sem calcular as consequências do que se pretende dizer ou fazer. Então, sem pressa, devagar e com muita atenção, vai-se procurar dar ouvidos à própria consciência, para que ela possa mostrar claramente se é certo ou errado o que se pretende falar ou fazer. A consciência sempre nos alerta, infalivelmente, se o que pretendemos falar ou fazer é correto. Mas, se tivermos pressa, não escutaremos e não daremos ouvido ao seu clamor, passando por cima de sua voz que nos alertou sobre o erro que estaríamos prestes a cometer. Estou me referindo à consciência do justo e do injusto, do certo e do errado, do bem e do mal. A consciência sempre nos alerta antes de falarmos e agirmos se aquilo é justo ou injusto, certo ou errado, bem ou mal. Assim, sem pressa, devagar, deve-se ouvir a voz da própria consciência. Deve-se ouvir a voz da própria razão. E se tomará então consciência se aquele algo que se pretende falar ou fazer é correto ou incorreto. Tenhas muita atenção e notes que o agente motivador da pressa, para que não ouças a tua própria consciência, são os desejos mundanos desvairados. Os grandes desejos loucos por riqueza, os grandes desejos loucos por sexo, os grandes desejos loucos por poder. De modo que estes grandes desejos desvairados querem obter o prazer mundano que viram a qualquer custo, mesmo que para isso tenham de passar por cima do que é justo, correto e bom. Estes grandes desejos mundanos desvairados recebem o nome de concupiscências e provém da irracionalidade, da bestialidade, da carne, e são desejos mundanos, desvairados, animais e diabólicos. Assim, em segundo lugar, é preciso que tu identifiques se estás sentindo algum desses grandes desejos desvairados, que querem satisfação a qualquer custo, mesmo ao custo de transgredir o justo, o correto e o bem. E assim, identificando a presença dessa concupiscência, tu deves a mitigar. Tu deves aplacar esse desejo descontrolado. Tu deves colocar os pés no chão. Tu deves acalmar o teu coração. Tu deves te tornar senhor de ti mesmo. E tu deves colocar a razão acima da emoção. Tu deves colocar a cabeça acima dos impulsos irracionais inferiores. Tu deves fazer com que a tua mente racional controle todo e qualquer impulso irracional por riqueza, sexo ou poder. E tu deves então ser senhor de tua própria vida e dar ouvido à tua própria consciência que Deus te deu.
obtendo como resultado que nenhum impulso inferior controlará a vontade superior de que és dono e comandante. Em terceiro lugar, tendo ouvido a voz da tua própria consciência e tendo tomado consciência da existência da concupiscência, então tu raciocinarás logicamente e tu tomarás a decisão correta de acordo com o que é justo, correto e do bem. E somente dirá ou fará algo se aquilo for justo, correto e do bem. E, ao final, quando tu abres mão dos desejos errados, quando tu deixas de falar ou de fazer algo errado, tu não arranjas problemas para ti mesmo e nem para os teus semelhantes. E assim tu faz o que de verdade é bom para ti mesmo, o que de verdade é bom para os outros homens e o que de verdade é bom e agradável a Deus, que muito feliz ficará em saber que tu és um filho dele que não erra, que não faz nada injusto e que não faz nenhum mal, mas, pelo contrário, somente faz atos corretos, somente faz atos justos e somente faz atos do bem, para assim te tornares perfeito, como Jesus ensinou em Mateus 5, versículo 48. Sede vós, pois, perfeitos, como é perfeito o vosso Pai Celestial. Sede vós, pois, perfeitos, como é perfeito o vosso Pai Celestial. Compre hoje mesmo e comece a ler em seu celular meu livro digital, O Sermão da Montanha. Você pode comprar no Google Play Livros, na Livraria Cultura, na Rakuten Kobo e na Amazon, meu livro digital, O Sermão da Montanha, onde apresento na íntegra O Sermão da Montanha, proferido por Jesus Cristo, e explico cada um dos versículos nele presente. No Sermão da Montanha estão os pilares da doutrina de Jesus Cristo. E também você pode fazer grátis em seu celular meu curso online, O Sermão da Montanha, assistindo grátis a playlist Curso O Sermão da Montanha, em meu canal do YouTube, Nilson Brena. Assista grátis em seu celular a playlist Curso O Sermão da Montanha, em meu canal do YouTube, Nilson Brena. Muito obrigado. Na internet, eu tenho um canal de vídeos no YouTube chamado Nilson Brena, onde você pode assistir todas as minhas palestras e meus programas aqui da rádio, falando sobre Jesus e a Bíblia Sagrada. Você pode assistir no seu celular grátis. Meu canal do YouTube chama-se Nilson Brena. E meus vídeos também estão na minha página do Facebook, chamada Nilson Antônio Brena. Muito obrigado. Veja o que Jesus Cristo diz na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de Mateus 7, nos versículos 13 e 14. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta, e espaçoso o caminho que conduz à perdição, e muitos são os que entram por ela. E porque estreita é a porta, e apertado o caminho que conduz à vida, e poucos são os que a encontram. Vou encerrar o programa te deixando três lindas mensagens. Primeira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Segunda mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. E a terceira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Eu sou Nilson Antônio Brena, muito obrigado. Thank you.
Você acaba de ouvir na Vibe Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena. Para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus.